a Polícia Militar foi acionada através da Central de Operações, via 190, para atender uma situação familiar no bairro Vilagem do Sol, mais precisamente na Rua B. Em posse das informações recebidas pela Central, uma equipe se dirigiu até o local, onde foi repassada a seguinte informação, de que uma mulher, ou seja, a companheira de um rapaz, estaria em cárcere privado. Durante todo o dia, ele havia trancado ela dentro da residência, porém, em dado momento, ela conseguiu a chave da residência e conseguiu fugir para a residência da mãe. Rapidamente, ela acionou a equipe da Polícia Militar que esteve no local. Na residência onde o suspeito estava, nessa Rua B, foi constatado que realmente ela teria sido trancada por ele e ele, inclusive, ofereceu resistência na hora da ação da policial, sendo necessário fazer a utilização da força para contê-lo e trazê-lo à delegacia. Juntamente com ele, também uma faca foi trazida e vários outros objetos. A ocorrência foi registrada e, posteriormente, o suspeito entregue sob os cuidados do comissariado de plantão. Ele foi flagranteado pelo crime de cárcere privado. As imagens são de Afonso Mateus, Jefferson Santos, para o Jornalismo da TV Suruí.